passo aqui junto do Guadiana, porque foi por esta estrada que a civilização passou, desde os fenícios, por causa das minas. Mas vou-lhes continuar a falar, mesmo no museu em que ainda se conservam muitas das recordações verdadeiras aqui. No fundo do rio ainda há muito caco, muita coisa que lembra o tempo dos mouros. Vamos ver isso com os nossos próprios olhos. Rodeada por serras ricas em ouro, cobre, estanho e zinco, servida pelo rio Guadiana, que funcionava como ligação natural ao Mediterrâneo. Mértola, no século VI a.C., era já uma povoação relevante para o comércio. O Império Romano dominou a Península Ibérica e fez de Mértola uma cidade portuária nevrálgica. Importância que se mantém durante o domínio islâmico da península. Mértola tem hoje 12 núcleos museológicos. Ouviu bem? 12 pequenos grandes museus, fruto do trabalho de Cláudio Torres e da sua equipa multidisciplinar desde 1978. Já no século XXI, a equipa do Campo Arqueológico de Mértola descobriu dois batistérios do século VI que estão entre os maiores alguma vez descobertos na Europa. Mas as novidades não ficam por aqui. Vai querer saber mais. É difícil nós aqui em Mértola não encontrarmos nada debaixo dos nossos pés. Escava-se e ali está... E aparece sempre alguma coisa. Hoje em dia, as obras que se fazem em Mértola têm que ter forçosamente um acompanhamento arqueológico. E foi nessa que...